programa Na Moral, exclusividade, vocês vão entender o porquê. Nós estivemos gravando aqui, aliás, a gente gravou a corrida, o pessoal veio buscar os kits da corrida. A gente veio gravar, mas nós vamos passar essa matéria. Depois desse programa, até vamos fazer uns insertos para as pessoas terem uma ideia do que está acontecendo. Eu estou com o Paulo, da Jeep barra Harley Davidson. As duas. Hoje eu tô vestido de Jeep. Você tá bonito, cara. Veio de camisa listada. É, pra emagrecer. É o seguinte, cara. Pela primeira vez, me corri se eu tiver errado, que aliás foi ele que me passou esses dados, mas vamos ver. Pela primeira vez, no Brasil vai ser lançado um carro mundial. Geralmente é no salão de Detroit, no salão de Frankfurt, Paris. Dessa vez, a Jeep está lançando o Compass no Brasil e do Brasil vai pro mundo. É isso, Paulo. Bom tê-lo aqui no Na Moral de novo, né, Tavio? Daqui a pouco você vai virar apresentador. Mais um pouco, né? Tem que fazer um concurso, tem assim, que saltar não? Em Boituva. Ah, não. Então não. Não vou ser. Não vou fazer. Te peguei agora. Não. Não lembra do salto. Não, mas é um carro lançado. É o principal lançamento hoje do ano, no mundo inteiro. É o principal lançamento. É claro, você tem outros lançamentos, mas é um carro que está sendo aguardado no mundo inteiro. É um carro de volume. E o que é muito legal, é o carro que está sendo lançado pela primeira vez, um carro mundial sendo lançado no Brasil. Isso é inédito. Hoje é terça-feira, amanhã é a abertura para a imprensa no Salão do Automóvel, depois na quinta-feira para o público, onde vai acontecer oficialmente o lançamento do carro. Só que hoje, em primeira mão, o Mercado de Santos vai ver o carro primeiro. Isso é muita exclusividade, nem o Auto Esporte mostrou isso aqui, é o Na Moral, tá pensando o quê, rapaz? É isso aí, gostei. Fala um pouquinho do carro, que as pessoas estão olhando o programa, estão vendo o programa, o carro está coberto. Tem que ser. Tem que criar um clima. Lógico. Podemos fazer uma alusão à Cherokee? Ela tem códigos, ela tem elementos que identifica muito a marca, ela tem muitos elementos da Grand Cherokee, então detalhes de farol, detalhes de lanterna traseira, o shape do carro, ele se assemelha muito. Apesar de ser estranho o que eu vou falar, mas é o que a gente pode dizer, ele é uma mini Grand Cherokee. É estranho, mas as pessoas vendo o carro na rua, elas vão lembrar muito da Grand Cherokee em dimensões menores, né? É um carro que tem muita sofisticação, ao contrário do Renegade, que ele tem uma proposta mais aventura, mais jovial. O Compass, ele já tem uma proposta muito mais de tecnologia, muito mais de sofisticação, sem abrir mão do que é o DNA da marca. Sem abrir mão de que você tem que transpor obstáculos, de você ter um carro diesel, que você tem ângulo de ataque. É um carro que ele é um carro multiuso. Ele é um carro maior, dimensões maiores, mas ele tem um apelo muito mais sofisticado. Então, os materiais empregados no carro, na parte interna, a tecnologia que tem à disposição, uma tela de 8 polegadas. Eu ia falar isso agora, 8,5, nenhum carro tem. Essa é uma tela realmente muito grande para um automóvel. Isso é muito legal. E a gente acredita realmente muito no carro. A gente recebeu uma boa quantidade de carros aqui em primeira mão, mais uma vez, né, Dedo? Você gosta de dar os furos, mas o que a gente recebeu de carro não foram poucos, eles já acabaram. Que isso, cara? Todos. Então você vê como é que a colocação do produto no mercado, né? Isso deve ter sido muito pensado, porque o Renegade tem a Cherokee. Aliás, uma pergunta que eu até te fiz aqui fora do ar e eu gostaria de passar para as pessoas. Em casa, quem gosta do mundo motor e acompanha o Na Moral, porque o Na Moral é mega envolvido com o mundo motor, seja na terra quanto na água. É verdade. Né? Existe como é que funciona a Jeep, a Dodge, a Chrysler, a Ram, é tudo mesmo grupo? Tudo faz parte do grupo FCA, que é Fiat Chrysler Automobile. Este grupo é composto de um núcleo europeu, que é composto principalmente pela Fiat, aí você tem Ferrari, aí você tem a Maserati e tudo mais, Alfa Romeo, e um núcleo americano, que é Chrysler, Jeep, Dodge e Ram. Ram não é mais produto da Dodge. Virou uma marca. É uma marca, não é mais produto. Algumas concessionárias no Brasil são exclusivamente Jeep, que na verdade não são algumas, é a maioria. E algumas concessionárias, elas têm as quatro marcas. Então elas têm a Chrysler, a Jeep, a Dodge e a Ram. Isso são algumas concessionárias, é a minoria. Você tem algum plano para isso? O grupo tem algum plano de ampliar para essas todas as marcas? A gente pensa, mas estamos no mercado brasileiro, mercado que prega
cada dia uma surpresa, né? A gente tem que ficar se reinventando todo dia. A partir do momento que o mercado se estabilizar, não precisa necessariamente voltar ao que já foi, mas que a gente sinta que ele saiu de um patamar de como a gente está hoje, um patamar de estagnação, para uma evolução um pouco maior, aí eu acho que é um caso a se pensar. O grupo em si, a FCA, tem perspectiva de trazer outras marcas para o Brasil, e isso ainda é um estudo, mas existe esse estudo sendo realizado. Então você tem uma Alfa Romeo que pode vir para o Brasil. Então isso é interessante, porque é uma marca muito forte na Europa e que tem uma característica muito, muito única, né? Bom, é o seguinte, depois desse papo, rola a imagem aí do carro sendo descoberto. Daqui a pouco a gente volta para a festa. Paulo, parabéns. Obrigado. Um beijão para você. Vou falar com o Ricardo daqui a pouco. Vocês estão aí acreditando na cidade, investindo, gerando emprego. Tem que acreditar. E eu fico muito feliz com isso e mais feliz ainda com essa nossa parceria, que pelo menos a Harley, desde que inaugurou, está com a gente. É isso aí. E a Jeep também. É isso aí. Sem Boituva. Sem Boituva. Não fala de Boituva de novo. Olha só o carro sendo descoberto. Tchananã, valeu.